De janeiro a outubro deste ano, a Guarda Civil Metropolitana recuperou 272 veículos e objetos roubados ou furtados, recapturou 30 foragidos da Justiça e fez 21 apreensões de armas de fogo e 171 apreensões de drogas. O vereador Romário Policarpo usou a tribuna para apresentar um balanço das atividades da Guarda Civil Metropolitana, corporação da qual ele faz parte e que atua na proteção do patrimônio do município e na segurança pública. A atuação da Guarda no combate à criminalidade efetiva de Goiânia, com números de foragidos apreendidos, apreensão de armas de fogo, de armas brancas, prisões em flagrante, foragidos, dentre outros, né? E o principal dado ali da própria prefeitura, que é o que assusta, é a quantidade de unidades públicas sem nenhum sistema de segurança. Os dados são da própria prefeitura. 61% dos prédios públicos da prefeitura de Goiânia não tem sequer um muro para proteger dos vândalos e dos criminosos que assolam nossa capital. A Guarda Civil não deve deixar de cuidar do patrimônio público, essa é uma atribuição nossa, mas ela deve fazer de forma eficaz, utilizando-se de tecnologia, para que a prefeitura gaste menos e possa investir em outras áreas.